the monsters under your bed. Deep in the biting, liking for you is all I need. Until my heart gives in. E aqui, gente, ó, virei a câmera, né, pra mostrar pra vocês. Vou começar hoje aqui, gente, pelo quarto, tá? Tá bem bagunçado, quer tirar esse lençol pra colocar pra lavar, ó. Vou colocar outro, só não vou tirar o de elástico, gente, porque ainda dá pra usar. Vou trocar esse lençol que tá aqui em cima, ó, já tirei a capinha do travesseiro. Esse barulho, gente, as cachorras tão soltas. Aí já peguei aqui meu aspirador, ó, que eu vou dar uma aspirada aqui no piso, né, aqui no chão, ó. Tá? Passar o paninho, porque, gente, ele foi lavado, né? Quando alagou aqui em casa de água, entrou muita água pra cá. Minhas espadas de São Jorge, ó, estão tudo aqui, gente, porque estava lá no beco, estava ficando feia, tá? É muito quente que tava, né? Então, trouxe elas pra cá pro quarto, porque eu coloquei ela ali, ó, na janela, tá, gente? E aqui no quarto, no banheiro, ó, já tirei a lixeirinha, já dei dando a manutençãozinha no sanitário aqui, ó, no vaso, tá? Aqui na pia, falta tirar essa toalha pra colocar pra lavar e dar uma organizada aqui no nicho, ó, tá? Aí vou fazer isso, gente, tá? Vou organizar o nicho e vou tirar essa roupa de cama, o mosquiteiro, né? Que, a gente dorme com ele, modo mosquito. Ó. Tirar o pozinho das coisas, eu já andei até pegando aqui, ó. Multiuso e um paninho. O tapete, né, daqui do quarto foi lavado, ó, então ele já secou. Aí já vou aproveitar e colocar ele aqui, né, aqui no quarto. E é isso, né, gente? Bora me acompanhar aqui na faxina da minha casa hoje, né, aqui junto comigo. Vou colocar vocês aqui no tripé. Kissed a girl just 'cause you wanted to. Not thinking about what you made her do. She started doing her hair and makeup, oh, just for you. Only because you kissed a girl when you wanted to.
touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Aqui, gente, ó, já tirei toda a roupa de cama, já guardei o lençol lá, ó, que sempre eu coloco aqui na cômoda, tá, gente? Sempre eu coloco aqui, ó, tá organizado. Tirei, né, gente, a poeira de tudo, tá tudo sem pó, tá? Aqui, gente, agora que eu lembrei, né, que eu não tinha passado no guarda-roupa o multiuso. Aí fui, gente, passei agora, né, o multiuso com paninho, ó, no guarda-roupa, tirei todo o pozinho. Depois que eu limpar, gente, eu pego o mosquiteiro e coloco aqui de volta no quarto, ó, tá? Mas é assim, né, gente, tirei pó de tudo, coloquei lá as plantinhas, ó, pra levar sol, né? E o chão, gente, se eu não quisesse passar pano, nem precisava, porque tá super limpo, ó. Tá bem limpinho, gente, quando eu passei o aspirador, saiu todo o cabelo, todo o pozinho, ó, tá? Tá todo limpo. Mas eu vou passar sempre, gente, um paninho aqui com cheirinho, né? Pra deixar o banheiro, o quarto cheiroso, né, gente? Ó, já que eu já passei aqui o aspirador. Aí eu vou passar aqui o pano, né? Pra deixar um cheirinho. E fazer a cama posta, gente, aqui. Quero tá usando minha capa de almofada nova. Pra tá decorando aqui, né? Minha cama, tá, gente? E é isso, ó. Depois eu vou dar uma organizada aqui no nicho, tá? Mas eu vou logo terminar de fazer a cama, né? Pra depois eu ir pro banheiro. For steady ground, a place to settle down. No reasons left to find. One day I'll change your mind, and it won't come easy, but I know it's worth the fight, and I will run across the river. Forget how much it takes. No reasons left behind. One day I'll make you mine, and it won't come easy, but I know it's worth the fight, and I know you can see it too. So keep me hanging on, and I will run across.
chances, and I will follow you through the night. I'll follow you. Já terminei, né, de fazer toda a limpeza, gente, e a organização do meu banheiro. O banheiro agora tá bem cheiroso, né, bem limpo, tá, gente? Eu já tinha faxinado aqui o vaso, já tinha jogado uma água, passado o pato, tá? Desinfetando, ó, tá todo limpinho, tá? E é isso, né, gente? A lixeirinha também, troquei o saquinho, lavei lá na lavanderia, depois eu peguei ela pra cá. Ó, o piso tá limpo. Coloquei esse joguinho de tapete de crochê, né, da corujinha. Os outros, né, molharam tudo que tava aqui, tava até limpo. Mas eles estão secando lá, tá? Deixei eles fora, nem tirei ainda. E é isso, né, gente? Por aqui, ó, tudo limpo, organizado. Coloquei aqui esse sabonete da Avon, ó. Ele é bem cheiroso. Esse aqui é Encanto. Aí, gente, mas só pra deixar o cheirinho no banheiro mesmo, porque tem sabonete líquido aqui, ó. Aí nem precisou trocar a toalhinha, porque eu coloquei ontem, vou deixar ela aí. E aqui, gente, era aqui em cima, mas ficava muito alto pra Gustavo, essa ventosazinha. Ele mesmo que tirou e colocou aqui, gente. Sabe? Ficar mais prático pra ele. Aí, gente, aqui no nicho, né, que nem vocês viram, eu dei uma limpadinha aqui com multiuse, um paninho de microfibra, ó. Tá tudo organizado e limpinho. Coloquei aqui minha bolsinha de maquiagem, né, da Eudora, que tava aqui em cima, ó, tá? E ficou as outras cestinhas de organizadora que sempre tem ali, tem pente,
Sabe, gente, que eu deixo, ó, tá tudo aqui, minhas coisas do marido. Aqui falta colocar o algodão que acabou, cotonete, tá? Mas tá organizado, gente, aqui tá tudo limpo, né? Faxinado agora, graças a Deus já terminei aqui o banheiro. Porque tava precisando, tá, gente? Organizar aqui, depois da que molhou. E o espelho, ó, também tá limpo. Eu limpei ele, né? Passei um paninho. Esse outro aqui também, ó, tá? Tá tudo limpinho, gente. O tempo tá até abafado, sabe? Um pouco nublado. Aquela quenturinha, sabe? É aqui no Nordeste, tá assim. E, gente, por aqui, né? Tudo ok. Aí aqui, ó, também, né? Já terminei. Tudo, fiz minha caminha posta. Aí aqui, gente, fiz minha cama posta, tá? Ó, coloquei as almofadas novas pra tá decorando aqui meu quarto, minha cama, com o meu Feliz Natal. Que foi no vídeo de comprinha, né? Que eu fiz. Então, gente, usando as comprinhas aí, né? Na casa pra tá decorando, ó, tá? Eu tenho só uma almofadinha dessa, gente, retangularzinha. Era duas, mas a outra estragou. E essa daqui, como foram três que eu comprei, deixei duas lá no sofá e deixei essa aqui pro quarto, tá? Aí coloquei essa coxa verde, né, gente, ó, verdinho claro, e eu uso aqui na minha cama e na cama do menino também, de Larissa e de Gustavo. Aqui já mostrei pra vocês que eu deixei as plantinhas lá em cima, a banquinha aqui, o tapete, né, ó, tá limpíssimo, gente, tá? Gosto demais desse tapete e eu vou, gente, se Deus quiser comprar um pra minha sala, desse material aqui, ele é emborrachado, ó, tá? Ele não escorrega do chão. Eu quero muito um desse daqui pra colocar na sala, porque o precinho dele é salgado, sabe? Mas eu já andei pesquisando no Mercado Livre. E é isso, né, gente, ó. Aqui, esse, meninas, eu comprei quando eu tava vendendo um mix lá, tá? E aqui tá tudo limpo, né, ó. A banquinha, debaixo de cama e tudo. Aqui também, já mostrei, ó, tá? A cômoda lá também limpei. E nesse lado aqui, gente, eu deixei esse tapetezinho pequeno, tá? Ó. Aqui também eu coloquei no banheiro, que vocês vê, que são dois. Aí eu coloquei esse aqui. E quarto, né, gente, limpíssimo, faxinado. Faxinei e decorei aqui, né, com vocês, ó. Tá? Bem simples mesmo, gente. Mas tem aí um toquezinho, né, de Natal. E tá aqui o ventilador, a caixinha de remédio, deixei lá no cantinho, ó. Tá? Mas tá tudo, gente, o chão sem poeira. Dá gosto, né, de ver tudo, de pisar sem poeira nem nada aqui no chão, né? Aí, gente, como eu já terminei aqui, né, de limpar o quarto e tudo, tá tudo faxinado, limpo agora. Aí eu vou organizar minha sala, tá? Vou lá pra sala, vou fazer a limpeza e organização de lá, gente, tá? Quero trocar a manta, que também tá bastante suja e tudo. E vamos pra lá, né? Quando eu terminar, que eu venho pra cá, pra sala de jantar e cozinha, né? Porque a cozinha, vocês sabem que é a parte que demora mais pra limpar. E a maioria das vezes, né, eu deixo por último. E agora a gente vamos pra sala. Aí aqui, gente, já cheguei aqui na sala, ó. Tá? Vou dar uma organizada aqui na minha sala. Vou aspirar esse sofá, que tá cheio de poeira, né? As cachorras também deitam aqui. Vou tirar essa manta, gente, vou trocar ela. Só não vou trocar as capinhas de almofada, mas a manta eu vou trocar pra colocar pra lavar, tá? E, gente, vou aspirar o sofá, passar uma vassourinha aqui e colocar o tapete de volta. Porque eu já lavei ele ontem e já secou, ó. Tá, gente, ó. Ele já tá seco aqui, ó. Botei em cima da cadeira mesmo, ó. Então, vou colocar ele de volta aqui na sala. Aqui está organizado, tá bom? Já guardei até meus produtos da Boticário, né? Que eu mostrei pra vocês no vídeo passado, ó. Deixei um de cada, deixei um argumento, eu peguei só um. O Egeu aqui, o Free, tá? O hidratante, ó. Tá assim? Tá, gente? Tá organizado minha loja, tá, meninas? E é isso, né? Agora eu vou aspirar o sofá logo, pra depois só passar na vassoura aqui no chão, tá? E colocar o tapete em volta. Vamos faxinar e decorar aqui minha sala, deixar ela organizada, tá? Tá até bagunçada aqui minha ave, que o menino mexe no laço mesmo. E é isso, né, gente? From the sunshine on my face, so dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet,
being to myself and sit in silence until I got a call. My friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Gente, olha aí, Gustavo. Ele tá lá no quarto dele. Fazendo o que, Gustavo? Gente, tudinho. Porque eles veio fazer, né? Larissa já aprendeu a fazer. Eu vou testar aqui no celular. Mãe, eu quero aprender. Aí eu disse, primeiro aprenda a pegar logo na agulha e fazer trancinha. Ele sabe fazer, gente, trancinha. Como é que tu pega na agulha? Mostra aí como é que tu faz com as meninas. Sim, eu soltei. Como é que tu segura? Na linha? Sim. Bom, tu já pegou jeito já? Ó, gente, ele faz assim, porque tem gente que faz assim, ó. Eu não sei fazer do jeito que ele sabe fazer assim. Mas ele ainda tem que aprender a... arrochar mais a trança. First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close, promise you won't let go. I'm nothing without you, I don't know what I would do without you. You are the one I choose, I wanna grow old with you. I'm nothing without you, I don't know what I would do without you. Still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Shouting out, you had opened up. Oh.
Já terminei, né, de fazer a limpeza e organização aqui da minha sala, gente. Sala agora limpíssima, né? Ó, decorei com minha manta, aquela que é branca, né, gente, ó. É, eu tenho duas dela, uma pequena e uma grande, tá? E ficou assim, né, gente? Eu tirei a vermelha pra lavar, aspirei o sofá e tudo aqui, ó. Tá tudo limpo, tá? E troquei a manta, tá, meninas? Deixei as mesmas capinha de almofada porque tão limpa. E é isso, né, gente? Por aqui a sala limpíssima, graças a Deus. O tapete eu lavei ele, mas nem mostrei pra vocês ontem. Mas ele já secou, tá? E já coloquei de volta. Aí dei uma organizadinha aqui na árvore, né? Pra ajeitar os laços, ficou tudo limpinho. Passei multiuso aqui com um pano de microfibra. Ó. Passei lá no, nos quadros também, gente. E tá limpo. Gente, esse negócio de pendurar a rede fica aí. E tem outro lá, ó, só que tirou o ganchinho, porque a gente também coloca a rede aqui na sala, tá, gente? E deita, que dá pra colocar de boa, porque a sala é bem espaçosa. E ficou a cadeira que lá, você sempre tá sentando ali pra assistir, fazer crochê, tá, gente? Aqui, meninas, também tirei o pozinho aqui do rack, tá? Passei pano, varri aqui a sala, ó. Tudo limpo, tá, gente? É, essa lâmpada tá queimada. Pra semana eu tô indo pra Ferreira Costa. Aí vou pegar uma desse mesmo tamanho, ó, porque é furada, né, pra colocar. Por isso, gente, a imagem aqui não tá muito boa da sala, tá um pouco escuro. Por causa da lâmpada, tá? Que tá queimada. Mas, mesmo assim, né, gente? Eu gravei assim mesmo com a lâmpada queimada, tá? Tá só as pequenininhas acesas, ó. Tá bom? Mas é o que importa, gente, que a casa tá limpíssima agora, ó. Aqui a sala organizada. Aí aqui também eu varri, passei pano, tá? Na área, ó, nessa pontinha aqui. E aqui, gente, ó, tá tudo limpo. Tá só a cadeira pra me puxar que tava com o... Tava com tapete, depois eu puxo, né, a cadeira pra botar pra cá, mais pra cá, ó. Mas aqui, né, tá tudo limpo, organizado agora, né, graças a Deus já terminei aqui. A frente da casa, ó, tudo limpo. Gustavinho quer mostrar pra vocês alguma de coisa que... Tu fez o que tanto de crochê? Tem que botar no celular, um anel, uma pulseira e um cordão. Ai, gente, tão tudo aviciado do crochê, né? Ai, Senhor do céu. Larissa faz tudo agora de crochê, né? Tá até vendendo bolsa, tá fazendo crote de crochê agora, né? Aí custa feio dele de segurar o celular, ó, tá? E o anel, a puteira. E nenhum amarrei, não. Não? Eu não gosto de amarrar, como eu tenho preguiça. Tá. E é isso, né, gente? Já que eu já terminei aqui tudo, né? Graças a Deus que eu vou fazer, né? Agora eu vou pra sala de janta. So you kissed a girl just 'cause you wanted to. Not thinking about what you made her do.
for you. Only because you kissed a girl when you wanted to. You think you're young and smart, got no responsibility in this world. But if you're young and smart, you should know better. Don't get laid back cause you're not that cool. Don't think you're safe and sound walking around breaking rules. I bet your parents are worried sick. That's not as cool as you think. Not as cool as you think, yeah. So you came on late just cause you wanted to. Aí aqui, gente, ó, já terminei, né, toda a faxina aqui na... Aí aqui, gente, já terminei, né, de fazer a limpeza e organização da minha sala de jantar, tá? Nem tirei o caminho de mesa hoje, fiz só passar um paninho como te usa nas lateral, ó, porque tá limpa, tá? Passei já a vassoura, gente, aqui, ó. Deixei o lixinho lá por trás da vassoura, não vou passar pano, porque também tá limpo. E aqui, gente, ó, tá assim, né, no cantinho do café, ó. Eu coloquei as xicrinhas, que foi do ano passado, ó. Tem mais de Natal, tá? Esse pinheirozinho aqui também, ó, que eu comprei lá na Lili Importado. Aí deixei ela aqui, tá, gente? E essa planta, coloquei ela aqui de volta, porque pela manhã eu gosto de colocar ela aqui, ó, na janela, pra levar uma claridade. E depois eu coloco ela de volta aqui, ó, tá? Aí, gente, tá essa gambiarra aqui, ó, porque tá usando essa fonte, que o roteador, gente, que ficava ali, ó, e a fonte queimou dos raios que deu, né, que faltou energia, queda de energia. Então, gente, eu tava passando um sufoco sem internet aqui em casa, e o marido foi e colocou essa fonte aqui, por enquanto vai ficar aqui, ó. Enquanto, né, vai ficar aqui, porque ele vai tirar daqui, ó, vai colocar lá na sala esse roteador, tá? E pra tirar a gente do sufoco sem internet, né, por enquanto vai ficar aqui nesse cantinho, mas depois ele vai ajeitar, tá? E é isso, né, gente? E aqui eu mudei um pouquinho a decoração, deixei a mesma fruteira aqui, o suporte de copo, né, gente? Eu coloquei aqui essa taça que tava aqui,
O bambu ficou aqui nesse cantinho. E aqui, gente, foi de crochê que Larissa fez, ó. Um suportezinho de vinho. Ó, como ficou lindo, gente. De crochê, né? De barbante, né? Colocou a etiquetazinha aqui com o nome Sucesso. Gente, ficou ó, uma gracinha. Também ela faz pra vender, né? E ficou muito lindo, né? Colocou essa cordinha aqui, ó. Tá? E, gente, aí ela colocou aqui essa tacinha, porque ela tirou foto pra postar lá no Instagram. E ficou, gente, ó, uma graça, né? Ficou muito bonita aqui. Então, ela deixou aí, né? Então, vai permanecer aí por enquanto, ó, tá? E é isso, né, gente? Já que eu terminei aqui, agora vamos pra cozinha. Losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while. But I want you close. Thank you.
you down. And I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with a song. Tell you with a song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. If I said I'm sorry. Whoa, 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 whoa. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Sunshine on my face, so dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet, be into myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing. Aí aqui, gente, já terminei, ó, de limpar toda a minha cozinha, tá? Cozinha limpíssima agora, pois almoço por aqui. Nem compartilhei hoje com vocês. Mas limpei, gente, aqui o fogão, ó. Ficou bem limpinho. Coloquei minha bandeja, né, que eu uso sempre aqui em cima.
Ó, gente, ficou tudo limpinho, né? Organizado. Falta colocar óleo aqui que acabou. Depois vou tá pegando um pra tá colocando. Tá, gente, ó. Aí o que eu fiz, né? Já lavei a loucinha que tava aqui. Guardei a que tava no escorredor, ó. Já sequei, guardei, gente. Coloquei o escorredor lá, tá? Se fosse muita louça, montanha de louça mesmo, acumulado, eu ia lavar lá fora, né? Na lavanderia. Mas como era pouquinha, né? Eu já lavei aqui mesmo e sequei, guardei. Tá, gente? E é isso, ó. Cozinha limpíssima. Passei o pano aqui, a vassoura. Aqui também, ó, organizei. Coloquei umas bolachinhas que tava fora, tá? Aí minha mãe trouxe umas cocadas, também já guardei. O marido tinha um bolo aqui, um bolo preto, ele levou pra comer com café, né? E, gente, por aqui, né? Já após o almoço, ó, tudo organizado, cozinha, né? Graças a tudo pronto já. Hoje é dia 2, no sábado, ó, que eu tô aqui mostrando meu dia pra vocês. Tá bom? É, quando eu guardei a louça, tava dentro do armário, eu já peguei aqui. Aí já peguei, gente, pra me guardar aqui no buffet, pra não deixar aqui na cozinha, né? Não acumular com as outras coisas. Não ficar tudo muito cheio. Aí vou colocar aqui de volta. E os pratinhos, gente, eu coloco aqui nessa parte de baixo. Tá? Hoje é dia 2, vou ajeitar aqui o mini calendário. Tá, gente? E é isso, ó. Por aqui tudo finalizado já. Casa toda limpa, né? Organizada. Né, gente? Ó. Eu gosto de ver tudo limpinho. A máquina tá batendo roupa, mas eu só vou botar pra secar mais tarde. E é isso, né, gente? Aí, gente, né? A casa agora tá limpíssima, né? Graças a Deus, tudo faxinado e limpo, né, gente? Hoje eu comecei, que nem vocês viram, pelo meu quarto. Fazendo aquela faxina mesmo lá. Passei pano e tudo. Fiz manutenção no banheiro. O banheiro agora tá cheiroso e limpo, né, gente? Todo cheirosinho, todo organizado, tá? Fiz minha cama posta aí, faxinei, decorei, né, gente? Com minhas comprinhas novas, que eu já tinha feito aí, tava aí guardada por alguns dias. Foi as capinhas lá da cama, né? Troquei, né, gente? E é isso, né? Vim aqui finalizar o vídeo com vocês. Já convido a se inscrever, gente, a deixar o like, é muito importante. E vim aqui me conhecer um pouquinho melhor, tá bom? O vídeo de hoje foi esse, faxina na minha casa, faxinei, decorei. Compartilhei com vocês. A cozinha, né, que deixei por último, como sempre, porque é a parte que suja mais aqui em casa. Então, deixei ela em ordem, né? Graças a Deus, tá tudo organizado. E o vídeo de hoje, né, gente, é esse. Espero muito que tenham gostado. Fica aí todo mundo com Deus. E até o próximo vídeo, gente, se Deus quiser.